Rapaz, eu vou pedir pra esses caras me levar junto com eles, viu? Ele vai já. Estão tudo ali na resenha, olha. Fernando, você vai pra onde, Fernando? Me leve. Vamos dar um passeio. Me leve. Um passeio. Aí. Que massa, bicho, olha. Já falo com vocês. Só saindo aqui agora, hein? Deixa eu virar a câmera aqui. Gilvan já tá puxando já o menino. Fernando, boa viagem, menino, boa viagem pra você. Deus abençoe. Vai e volte, viu? Aguardando vocês na volta. Na volta, passa aqui de novo. Passa aqui. Olha lá. Chama. Deixa eu parar o carro aqui. Para aí. Qual foi o pessoal passar que tá viajando? Vai devagarzinho aí, na moral. Chama a galera. Simbora. Vai embora.
Boa viagem, meu irmão. Deus acompanhe. Valeu, filhão. E aí, Cristian aqui, ó, fazendo a recepção dos meninos. Cristian, obrigado, tamo irmão. Tamo junto, meu irmão. Tamo junto sempre, velho. Valeu. Valeu.